Eu quero fazer assim um dia que eu quero pôr no sol pra secar. Isso aí, bota no sol? Aí vira bacon. Vira carne de sol. Ah, pô, é? Você tempera ele de um dia pra outro, põe pra secar no sol. Sem tá chovendo, né? Mas ele não vira bacon, não? Então, não, fica pra fritar assim e comer, é uma delícia. É ele seco do sol. É. Claro. Eu tô vendo porque você falou, bota no sol sem tá chovendo. Sem né? tá chovendo, né? Lógico, né? Aí você corta em cubinhos. Ô, Duda, aparece ali, vai que eu vou mostrar. O Alexandre já começou a fazer antes de Não, de corta tudo. Em cubinho, pode Então, não, deixa eu apresentar. A dona Duda veio do Rio de Janeiro. E ela vai ensinar a Alexandrina a fazer torresmo na panela de pressão, né? Mas parece que ela já ensinou, né? E agora, já, né? agora nós vamos fazer na prática aqui. É, o cubinho... Primeira coisa que tem que fazer, Duda. Isso. Não, vai cortar em cubinho. Tá, mas peraí, antes tem que escolher no açougue. Como é que é a carne que a gente pede pra fazer isso aí? Como é barriga. Que barriga. É, barriga. Barriga de porco. Barriga de porco. Sem carne. Sem carne, mas essa daqui também tá ótima. Essa tem um pouquinho de carne. É, tem pouquinho de carne porque não vai dar muita gordura, né, Chico? Quando você compra a barriga, ela sai mais gordura, ó. Então por isso que é melhor. Tá certo. A gente quando faz lá, a gente compra mais a barriga. Ok, a Alexandrina já está cortando. Cortando em tubinho. Aí a gente vai temperar com sal. Tem limão aí, Alexandrina? Tem. Então, temperar com sal e limão. Quem gostar de salzão, pode botar salzão. Como eu não sou fã... Então nós vamos botar pimenta do reino, que pimenta você falou, né? Pimenta do reino, é. Um pouquinho de sal e limão. Ok. E aí deixa um pouquinho já? Ou... Não, já pode botar no fogo. Já pode botar no fogo. Pode botar no fogo. E o truque desse jeito de fazer é a panela de pressão. A panela de pressão e um copo de óleo. Ah, vai um copo de óleo. Vai um copo de óleo. Bota um copo de óleo e bota na pressão. Ô Duda, esse jeito de fazer na panela de pressão tem um truque, né? Que tem que tirar tem a que borracha. Tirar a borracha. E tirar o pininho de o cima? Pininho. É. Ah, o tá. bom de fazer na panela de pressão, Chico, que não espirra na gente. É. Tem menos trabalho. Sim. Né? Que não espirra e não fica aquela coisa sujando, não suja fogão, não suja nada. Se é fica tudo de casa limpinho, é ótimo, né? Legal. Entendeu? Então, aí inventaram isso aí, o povo inventou e a gente... Legal. A gente acatou. E você come sempre isso aí, Duda? Como? Quando meu genro vai lá pra casa, Luan, Deus me livre. Só no fim de semana ou é qualquer dia? Geralmente quando eles vão lá pra casa, eles vão na quarta-feira, Chico. Que fica quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Às vezes vai embora na terça. Ah, é? É. Aí ele chega... Mas eles são aposentados? O que que é? Não, ele tá de férias. Ah, tá de férias. E às vezes vai do trabalho direto. Ah, tá bom. Aí, tá. Casa da sogra é bom, né? É. Então, o tamanho voga alguma coisa ou pode ser maior, menor? Não, mas a gente gosta de cortar assim, ele corta assim, então eu aprendi a cortar assim, né? Desse tamanho? Porque é que aí ele fica aquele torresminho fácil você botar na boca, ah, entendeu? O tamanho, mas pra caber na boca. Não fica aquele negócio de você ficar aquele pedaço de torresmo quebrando, entendeu? É. Entendi. Bom, então nós vamos comer torresmo cedo hoje, antes do almoço. Ave Maria, e a galinha? Sim, mas eu vou experimentar, eu tenho que experimentar. Ah, tá. Porque... Isso aí diminui, Alexandrina. Tá. Porque quando eu não experimento, a turma reclama. Chico, você tá muito magrinho, estão achando que você não tá comendo. É, Alexandre, estão achando que você tá comendo a comida toda, Chico, tá comendo nada. O que não é verdade. Ele vive de vento. Ok, Duda, agora temperar. Agora vamos lá. Na... Não, se você lavar isso aí vai dar uma... Vai dar um aguaceiro danado. O fogo já mata as bactérias. É. Ela agora já ia querer lavar, você viu? Não, eu ia lavar porque ela lava tudo. Não, daí põe o que aqui agora? Bota pimenta. Pimenta do reino. Sal e limão, só isso. Pimenta do reino, sal e limão. Tá economizando a pimenta, Alexandre? Não, não pode pôr muita não, porque ela disse que pra não ficar com queimação, filho. Sim. Mas faz normal, Alexandre, tem que ser forte, pelo amor de Deus. Não, eu não vou pôr muito não. Não, é que eu gosto de encher o saco dela. Fica exagerado. Tudo que ela faz, eu boto um reparo. Rico? É. Rico é demais. Esse Chico... Não, sabe o que é? Pra chamar atenção dela, pra ver se ela tá atenta. Entendeu? Ah. Porque a cabeça dela voa tanto que eu preciso ficar chamando. Deixa aí. Mas ela sabe que é verdade. Deixa aí. Deixa aí. Mas ela sabe. Aqui, ó, Chico, a gente vai tirar. Opa, como é que é? Tirar isso aqui. Isso aí tira a borracha. Tira. Isso esse pino aqui. Sai? Sai, né? Esse pino que sai. Só que é pro outro lado que sai.
Lá de casa a gente tira. Ai, meu Deus, só falta do Alexandrino não querer sair. Aí, aqui, pode espremer o limão, né? Pode. Ah, é o limão, já tá botando limão. É. Duas coisas ao mesmo tempo. Isso, uma bandinha só já tá bom. Pode ir o caroço também? Não, eu tô tirando, tio. Viu, eu tô tirando. Eu tenho que falar. É, essa língua. Isso aqui sai, gente. O meu lá sai. Esse daqui, é que eu nunca tirei esse daí. Mas sai. A borracha eu tiro. Chama um homem aí, porque um homem sabe. Deixa eu ver, agora o sal. Como é que tira o pino da panela de pressão, Valdir? Acho que agora vai. Acho que agora encaixei. Só rodar tem aqui. Tem que ali. Puxar ele e rodar, é. É, tem que puxar pra rodar, né? É. Não, agora acho que eu encaixei ele no negócio. Olha do dente de sal. Ele tem que pegar a rosca. Tá bom. Certinho. É, acho que é pra cá, né? Peraí. Agora mistura. Esse não vai ficar gostoso ainda, porque o coisa de Alexandrina tem alho, né? É. Tem. Tem alho e coentro. Conseguiu, olha lá. Pronto, arrancou o pino. Consegui. Isso aqui não pode perder, não. Arrancou o pino da pressão. Deixa eu lavar isso aqui, peraí. Oh. Deixa eu aproveitar que tirou. Mas seque bem, se hein, Alexandrina. Se não lavar, não é Alexandrina. É, se não lavar, não é ela, é. E seque bem depois. Eu seco mesmo. Tá bom, mas pode jogar ele na panela de pressão. E um copo. Um copo de óleo. Não pode ser menos, óleo. Porque senão ele vai agarrar, Chico. Um copo inteiro? Uhum. Não pode ser a banha também? E você nunca fez com banho de porco? A banha mesmo? Acho que ele pode até fazer, mas a gente. Não. Lá a gente faz. Não, ele, chuta, é o Chico, não queira você mudar não queira a receita mudar dela, receita, porque não. Uma vez já deu. E a banha vai até derreter, né? É, Chico, você fica quieto, não dá. Não põe. Coisa não, porque se for a perder, você vai lá comprar outro correndo. Gente, mas eu falo isso em nome da saúde de vocês. É porque a banha vai até derreter, né, Chico? A gente tá saudável, cara. A gente comeu. Tá bom, vocês decidem aí. Um torresminho de vez em quando, olha que saúde a gente tem. Por isso que a gente tá assim, cheinha, não é? Né? Não é? Não é? Cheinha de saúde. Cheinha de saúde. E por isso que ele é magrinho, né, gente? É. Deixa ele agora. Okay. E aí, Duda, é fogo alto ou fogo baixo? Não, esse daqui fogo tá, normal. Esse tá usado. Deixa eu ver. Eu não sei o que é fogo normal. Aqui do lado de trás. Mas não tem problema, você tem que dar um ah, então deixa eu pôr esse daqui. Nem alto, nem baixo. É que aqui, o fogão da Alexandrina só tem fogo alto, sabe como? Ela não sabe o que é fogo baixo. Eu não. Cara, esse copo a gente não vai botar ele cheio, não. Aí Chico tá com razão. Eu não sou leva. Meio copo desse? É, eu acho que não. Chico, eu não sou leva. Porque o que eles botam, que a gente bota lá em casa, é aquele de requeijão, sabe, Chico? Sei. Ah. Esse aqui é maior, né? É maior, é. É. Ok. Agora chapa fogo, Alexandre. Chapa fogo. Chapa fogo. Olha só pra não deixar ele... Tá. Aí tampa? É, queimar. Não, deixa ele aí, ele tem que ficar ainda não tampa? Não, ele tem que ficar branquiçado, Chico. Ah, vai embranquiçar primeiro. É, ele vai embranquiçar. Quando ele ficar totalmente branquiçado, tá vendo, que é tipo refogar, entendeu? Ah, tá. Eu pensei que já botava a tampa. Não, aí tá ele... Tá vendo, Chico? Ele vai refogar aqui. Mas tem que ficar mexendo, Duda? Não, tô mexendo pra agregar o óleo. Ah, pra jogar óleo em todo mundo aí, né? É, porque senão o óleo vai ficar só no fundo, entendeu? Vai aprender lá, Alexandrina. Eu tô aprendendo, filho. Tô com o padre no... O olho do padre e o sentido na missa. Na missa. Você não vê que eu fico de olho no padre lá? É que sendo lá esse na televisão, padre... né, Alexandrina? Aquele padre todo apertadinho. Sendo esse padre, eu sei que era os dois no padre, viu? Ai, eu já fico de olho no padre. Agora a gente tá morrendo de saudade. Esse homem. Não, mas ele vai dormir, deixa eu na sala assistindo. Mas quem dorme com ela é o Valdomiro, não é? Pois é, não é o padre. O padre não dorme com ninguém. Ele vai dormir, deixa você assistir o padre, Alexandrina. Ele deixa eu assistir o padre. Quero ver o dia que o padre passar dessa televisão pra vir pra dentro. Ele não passa não, que a calça é apertada e não dá pra ele passar. Ele xinga as veias. Xinga? Ele xinga. Xinga do quê? Como assim? Ele xinga as veias. Ele falou
Não é xingar e palavrão, não. Chico. Como é que é? Ele falou assim, ó, vocês estão convidados para fazer um passeio marítimo comigo até Jerusalém. Mentira. Falou. Ele falou. Você viu isso? Falou. Anunciou. E aí já deu o número da onde compra passagem do transatlântico. Gente, papá, ele tá vendendo passagem para Jerusalém. E lá a gente vai andar de balão. É bom que vocês vá comigo, porque eu vou soltar vocês lá de cima do balão, lá essas velhas, jogar tudo lá para dentro do balão, jogar tudo para baixo. Não acredito. Falou. Mas esse padre não é de verdade. Vou matar todas as velhas lá de cima, jogar de cima do balão. Sim, mas os outros gostam dele por causa disso. Ah, porque ele é palhaço. Ele é um palhaço mesmo. Ah, bom. Bonito. Ele, além de bonito, ainda é um palhaço. Ah. Por isso que eu não gosto dele. Pois é, menina. A diferença dele é isso. Ah. Acho que eu vou ter que assistir esse padre. Nossa, você precisa de assistir. Esse padre é cabuloso. Até o olho de vidro ficou foda, só a Alexandrina. É. Agora joga as redes no balão, joga pra baixo. Dá uma mexidinha aí, Alexandrina. Vocês veem, meu senhor? Ele padre lá. Branquiçado é como assim? Ele tá mudando tipo de cor. Cozido, cozinhando. Ah, tipo cozido, tá. Tá mudando já. Tá mudando, né? Ele já tá mudando. Deixa ele ficar bem branquiçado. Quando ele ficar bem branquiçado, aí a gente bota. E esses pedacinhos de carne aí? Vai ficar. Vai torrar. Vai torrar também. Vai. Ah, eu acho que eu vou gostar os que tem pedacinho de carne. Vai torrar. Vai comer torrido. Olha o cheirinho já seco. Ah, tá vendo, sim. Ele já tá cozinhando? Já, tá filmando? Tá filmando, filho? Tô filmando, Alexandrina. Ai, meu Deus do céu, vamos viver. É por isso que a gente não pode chegar sem o Chico aqui, a casa. Olha, amanhã tem mais Chico aqui. Não, mas não, tem bem que dia de novo. Amanhã? Não, amanhã e depois você vem de não, novo. Não, mas depois é depois, calma. Mas depois de 15 dias. Calma. Ele vai voltar. Ele vem antes de você ir embora. Eu acho que eu volto fim de semana. É, ele volta sim. Hoje. Ele que não fuma. Como não? Vai, tá vendo como é que já tá ficando branco, sabe? Tá ficando branco, Chico. Já tá mudando? Já. Deixa mais um pouquinho aí, mete pressão. Tá agarrando ali também? Não, tá lá. Tá filmando, sim? Só mais um pouquinho, deixa eu ver. Vem, aí. Nossa, aprendi a fazer outra coisa. Cada dia que passa, eu aprendo a fazer coisa diferente. Eu adoro, né? Nossa, adoro. Já tá meio cozido, ó. Tá meio cozido, A carne não tá nem vermelha, tá vendo? Saiu o vermelho da carne. Saiu, Ela tá branquiçada. Tampa nela. Aqui, como é que a carne fica, ó, Chico? Pedaço que tem carne, ó. Olha lá, Chico. Agora eu vou Branco mesmo. Fica assim. Aí agora aqui é só tampar que ele vai... Cozinhar e fritar. Aí você falou que é fogo normal, mas é fogo normal. Normal. É fogo normal que a gente usa em casa, né? Baixinho, tira a tira a borracha. Fogo viu? Normal. Só na cozinha. Tira a borracha e a fita. Ok, aí quanto tempo, Duda? Marca aí uns 20 a 15 minutos pra gente abrir e dar uma mexida. Ah, é? Dá uma mexidinha. É, pra não. Ok. Então aguardamos eu agora. Aqui no celular. É, Duda, aí vai pro lugar, é? Agora é o quê? São 10h33, Chico. Ok. Mas eu tenho na cabeça o tempo também. Você tem? Eu não preciso nem de relógio. Que beleza! Só pra mexer. Olha, já tá. Ele já pururucou. É, eu tava sentindo que tava. Não, mas. Aqui, Alexandrina. Não, mas ele não vai estourar? Não. Ela tirou do fogo. Eu tirei do fogo. Não, tá no fogo, velho. Não, mas agora pode. Agora não tem problema, não. Ah, depois que pururucou, pode? Não, ele não estoura. Na panela de pressão, ele não estoura, não. Mas você falou que tinha que tirar. Não, pra tirar a tampa. Ah, pra tirar a tampa. Nossa, tirar a tampa. Aqui a farinha. Vou deixar ele só mais um pouco pra ele torrar mais. Olha que
como é que é japururucô, Chico? Nossa, tá lindo. Quando ele chegou no portão, falou, já tá cheirando aqui. Olha aqui, Alexandrina. Cheirando aqui. Deixa a paradinha pra eu filmar. Pega lá um prato e botar pra você provar. Já tá. Aprendi mais um. E rápido, viu, Chico? Rápido, é. Não, deu meia hora, 40 minutos. Eu só vou deixar mais um pouquinho pra ele ficar mais torradinho. É, torradinho, mas eu sou, né? Mais sequinho. Mas você vê aqui, ó. Tá ele lindo. Ainda tá molinho, tá vendo? Valdomiro, chegou na hora certa. Olha lá, olha que belezinha. Tá cheirando, Valdomiro? Nossa, lá do portão, mãe. É? Tá filmando. Bota o cartaz lá. Gostoso pra caramba. Moço, tô vendendo torresmo. Torresmo. Bom dia. Esse cadê ele, Luca sabe? Mesmo, cara. Tô vendendo torresmo, moço. Ah, farinha amarela. Farinha amarela que a Duda trouxe pra mim. Ah, você que trouxe, Duda? Foi, lá de João Pessoa, que a minha filha trouxe pra ela. Então essa aí é da Paraíba? É, minha filha trouxe pra ela. Sabia que eu vinha pra cá, minha filha viajou, trouxe pra ela, Juliene. Que legal. Mas meu Gil, presente da Juliene. Daí, isso, é. Oi. Aí trouxe, falou, mãe, leva pra Alexandrina. Todo mundo veio comer farinha. Nossa, tá cheirando no portão. Sabe? E quando ele esfriar, ele fica mais durinho. Tá bom? Bom. Aprovada? Uhum. Prendeu mais uma. Posso pegar uma? Ele só tá molinho ainda, né, Alexandre? Pode. Só tá molinho, mas... Mas ele vai esfriando, ele vai ficando... Quer comer? Ah, tá fazendo barulho. Quer comer, Chico? Quero, lógico, mas eu quero que você filme eu. Você quer com mais farinha? Não, tá bom. Então pega lá. É que não esfriou ainda. É que não fica esfriou. Mais pro louco daí. É. Olha lá do Chico fazendo barulho. Maravilhoso. Não dá. Não é? Rapidinho. E aí, quando vai esfriar, ele vai ficar mais crocante? Mais crocante. Ele tá ali no fogo ainda. Eu não tirei, não. Uhum. Eu vou esperar comer frio depois. É. Mas já tá fazendo barulho? Nossa, ficou com sabor gostoso. Não ficou? Oxe. Muito bom. Tô comendo um aqui é o aperitivo da nossa galinhada, né? É. É muito Duda, bom. Você não vai comer? É muito bom. Põe mesmo. Mais. Põe mais e vamos comer. Ficou bom, Duda? Esse aí? Ele vai esfriar e ele tá mais um pouquinho, ele vai ficar melhor ainda. Alexandrina, esconde esse negócio aí, senão não vai sair galinhada hoje, por favor. Por favor, que ninguém vai ficar com fome e aí vão desistir da galinhada. É mais legal. Hã? Não, tá bom. Corre, eu vou esconder. Esconda, esconda aqui, ó. Esconderijo aqui, ó. Não, vai chegar ele em prova. Tá bom demais, tá, viu? Tá bom, né?